Guys, this is Amit Ophir, and right now I'm in Vilanculos, Mozambique. One of the things that I really love about traveling is that every day you learn new things. So right now I'm here with Raul. So let's say hello. Hello. Raul. Hello. And what I want to show you is Raul is going to show us how he climbed the coconut tree. Okay? Yeah. So can you explain us a little bit how you do it? Yeah, eu inicio assim, é forma de subir assim, hein? Assim, vou ir lá em cima, assim, hein? Assim, parei, descansei, por ver, sentir que os braços estão doendo. Vou mais, já cheguei. Aqui em cima do coqueiro. O que falta agora para eu fazer? É só tirar um coco. Esse coco que vai cair até cair dentro da piscina. Mas, olha mais um. Este não vou deixar cair. Só vou pegar a mão para que eu consiga descer bem. Este. Dá-lhe o coco. É um grande prazer. This is amazing. O amigo me ensinou. Assim, eu vou subir, descer, a mostrar como se quer isso. E assim, assim e assim, para não sofrendo muito. Você quando desce assim, e não sinto como dói, é forma de subir o coqueiro. Por isso estou muito obrigado, porque eu te ensinei a subir também o coqueiro. Obrigado. So, now we are going to show you how to open the coconut, because coconuts are really, really difficult fruit, and if you don't know how to open them, it's going to be a problem for you because you can't drink or eat them. So Raul is going to show us how to open a coconut tree using a knife. Yeah, agora. Now? Now, me I'll take that coconut and then levar katana. Assim quer mostrar como cascar. É muito simples, não custa nada. É assim, com cascar. Assim. Assim, é cascar. Isto aqui é casca de coco, que nós costumamos fazer fogo com ele, aqui em Vilanculos, Moçambique. Isso é um grande prazer neste momento, o Raul ensinar-me a cascar o coco. Continuar com o trabalho, assim. O Mr. Hamilton está aqui a tirar o vídeo aqui nesta empresa de Beachville. Assim, não casquei muito totalmente, só casquei pouco. Assim, quero furar para que saia água. É assim. Esta é água de coco. E agora estou a dar o Mr. Hamilton. Está aí, toma lá essa água. É um grande prazer para você. Muito obrigado. Obrigado. Okay, so this coconut has a lot of water. Let me try it. Very good. Yeah? Para você. Muito obrigado. Muito obrigado. Obrigado. Okay, so till the next video. We will see you next time. Tchau.